Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo para o canal Brasil Duas Rodas. O vídeo de hoje é um vídeo um pouco diferente e breve. No vídeo de hoje eu quero apresentar para vocês aqui as playlists aqui do canal. Com o objetivo de facilitar a experiência de vocês aqui no canal, eu criei várias playlists com vários assuntos relacionados ao mundo do motociclismo aqui para o canal. Aqui você vai encontrar assuntos sobre segurança, viagens, culturas, mecânicas, reviews de produtos para você e para sua motocicleta, além de diversos outros temas que você vai encontrar aqui também nas playlists. Por exemplo, na playlist Momento do Motociclismo, você vai encontrar dicas rápidas sobre diversos assuntos relacionados ao mundo do motociclismo. Todos os assuntos serão apresentados para vocês de forma bem simples, bem resumida, com no máximo 2 minutos de duração. Já na playlist Minuto da Manutenção, eu dou dicas de mecânicas rápidas, resumidas, com no máximo 1 minuto e meio, 2 minutos. Já na playlist Momento da Manutenção, diferente da Minuto da Manutenção, eu destrincho esse maravilhoso mundo do motociclismo, apresentando para vocês revisões práticas executadas na minha moto, onde eu falo também de forma teórica, mas apresentando para vocês conceitualmente algumas questões relacionadas à mecânica. E eu também mostro para vocês de forma prática alguns reparos que eu estiver executando no momento na minha motocicleta. Além disso, eu falo também sobre os ferramentais que você vai executar, a forma que você deve executar determinadas atividades, seja um reparo preventivo, seja um reparo corretivo. Já na playlist review, eu apresento produtos e acessórios para você e para sua motocicleta, sempre apresentando o melhor custo-benefício por um momento. Você vai encontrar um pouco de tudo para essa playlist. Você vai encontrar calçados, capacetes, luvas, agasalhos, ferramentas, calça, GPS, intercomunicadores, câmeras e itens de segurança para sua moto, como por exemplo alarmes e rastreadores. Já na playlist Pilotagem Segura, como o nome já diz, eu falo exclusivamente sobre segurança relacionada ao motociclismo. E para finalizar, tem a playlist Zerando o Rio, onde eu mostro os principais pontos turísticos aqui do Rio na visão de motociclista, obviamente, onde você vai conhecer diversos lugares aqui da cidade maravilhosa. Então, não perde tempo, já se inscreve no canal e acesse nossa playlist para ficar por dentro de tudo. Ah, e não esquece de ativar o sininho, já que toda vez que tiver vídeo novo no canal, o YouTube vai avisar você que tem vídeo novo lançado. E claro, deixe seu like, já que o like de vocês é muito importante, porque sinaliza para o YouTube que o vídeo é relevante e o YouTube propaga o vídeo em broadcast aqui para a plataforma. Espero que você tenha gostado desse vídeo. O vídeo hoje foi um vídeo um pouquinho curto, um vídeo mais objetivo, e em breve também vai ter mais novidades, tá certo? Um abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.